Only me. Only me. All things are It hid the glory of God from the people. Escondiam a glória de Deus das pessoas, The badger skins. as peles de texugo. The people couldn't see it because it was a skin that held it. A razão das pessoas não poderem vê-la porque era uma pele que a escondia. The skin was, the glory of God was behind the skin. A pele estava, a glória de Deus estava atrás da pele. And now the glory of God is behind your skin. E agora a glória de Deus está atrás da sua pele. That's right. And the traditions don't see it. Isso mesmo. E as tradições não veem isso. It's inside the veil where his word was. Era dentro do véu onde a palavra dele estava. What was on the inside of that skin? Back there, the old badger skin. O que estava no lado de dentro daquelas peles, lá no passado, as antigas peles de texugo, Which there was no beauty we should desire it. que não tinha beleza para que desejássemos. And when it was made flesh and dwelt among us, it was still no beauty we should desire it. E quando ela se fez carne e habitou entre nós, ela ainda não tinha beleza para que a desejássemos. And now the same thing is today. E agora é a mesma coisa hoje. There's nothing in a man or a woman that can be desired. Não há nada num homem ou numa mulher que possa se desejar, But what's in behind there? That's what it is. a não ser o que esteja ali por trás. É isso. When you say that fellow, I know he used to be a drunkard, he used to do this. Bem, você diz, sei que aquele sujeito era um bêbado. Ele costumava fazer isto. I don't care what he used to do. What's hid behind that skin? Não me importa o que ele costumava fazer. O que está escondido atrás daquela pele, What is behind there? That's what counts. That's what the people is blinded. o que está ali atrás, é isso que vale, é isso que as pessoas estão cegas. The skin blinds the people. See? A pele cega as pessoas, está vendo? They say, I remember that woman used to, I know what she used to, but what about now? Dizem, lembro que aquela mulher costumava... Eu sei que ela costumava, mas e agora? See? Them skins, that was once on a badger, but now it's hiding the glory of God. Está vendo? Se aquelas peles uma vez estavam num texugo, mas agora escondem a glória de Deus, Got it housed behind it. It was on an animal, but now it's housing the glory of God. está com ela abrigada atrás disso, estava no animal, mas agora está abrigando a glória de Deus. And so can your skin be changed tonight to be made a housing place for God, God dwelling in humanity. E a sua pele também pode ser mudada hoje à noite para ser um abrigo para Deus, Deus habitando em humanidade. Look, the old badger skins, we find out behind it was inside of there was the Word. Veja as antigas peles de texugo. Vemos que atrás disso estava, aí dentro estava a palavra. And the Word, there also was the shewbread. E a palavra, aí também estavam os pães da proposição. The ark was sprinkled. And what was it? The Shekinah glory was in there. A arca era borrifada. E o que era isso? A glória Shekinah estava ali dentro. Now the Word is a seed, and it cannot bring forth until the sun strikes it. A glória, a palavra, é uma semente e ela não pode produzir até que o sol bata nela. The sun's got to be up on the seed to make it bear, to make it come forth. O sol tem que estar acima da semente para fazê-la produzir, para fazê-la brotar. And that's the only way you take the Word. See, take the Word of God in your heart and walk into the Shekinah glory. E essa é a única maneira de você tomar a palavra, está vendo? Tome a palavra de Deus em seu coração e entre na glória Shekinah. And when you do, it'll bring shewbread, manna, that's only given for a separated people.
E quando entrar, isso trará os pães da proposição, maná que somente é dado a um povo separado. The only thing that can eat it, is permitted to eat it, is just the people who are permitted. A única coisa que pode comê-lo, que tem permissão de comê-lo, é somente o povo que tem permissão He knows it. Paul said you're changing from glory to glory. e que conhece isso. Paulo disse aqui, transformando de glória em glória. You see, finally it comes to back to its original glory. Você está vendo? Finalmente chega a sua, de volta à sua glória original. This is like a seed of a morning glory, the seed of a flower. É justamente como uma semente da glória da manhã, a semente de uma flor. It falls into the ground. A seed of corn falls into the ground. Ela cai na terra, a semente de milho cai na terra. What's the first thing? It comes up and it's a little sprout. Qual é a primeira coisa? Nasce, e é um pequeno broto. Then it goes to a tassel. Then from a tassel back to its original grain. Então torna-se um pendão. Então de pendão volta ao seu grão original. Well, that's exactly what the church has done. Ora, foi exatamente isso o que a igreja fez. It come from Luther, Wesley, and now back to the original grain, back to its original glory. Ela veio de Lutero, Wesley, e agora de volta ao grão original, de volta à sua glória original, Back to the glory it was at the beginning. de volta à glória em que ela estava no princípio. The sun that rose in the east is the same sun that's manifesting the same thing in the west. O sol que nasceu no leste é o mesmo sol que manifesta a mesma coisa no oeste, Changing from glory to glory. transformando-se de glória em glória. It changed from the pagan down into Luther, and from Luther down into Wesley, Transformou-se de pagã a Lutero e de Lutero a Wesley, and from Wesley out into Pentecost, and on, e de Wesley a Pentecostes e assim por diante, changing from glory to glory, producing the hidden manna. transformando-se de glória em glória, produzindo um maná escondido. And now it's right to bring him back exactly like he was at the beginning. E agora está madura para trazê-lo de volta exatamente como ele era no princípio. The same ministry, the same Jesus, the same power, the same Holy Ghost. No mesmo ministério dele, o mesmo Jesus, o mesmo poder, o mesmo Espírito Santo. The same one that come down on the day of Pentecost is the same Holy Ghost that's manifested today. O mesmo ser que desceu no dia de Pentecostes é o mesmo Espírito Santo que está manifestado hoje. From glory to glory to glory, and back to its original seed with the baptism of the Holy Ghost. De glória em glória, está de volta a semente original com o batismo do Espírito Santo. To the same signs, same wonders, same baptism, same kind of people acting the same way. Com os mesmos sinais, mesmas maravilhas, mesmo batismo, mesmo tipo de pessoas agindo do mesmo jeito, With the same power, the same sensation. com o mesmo poder, a mesma sensação. It's from glory unto glory. É de glória em glória, And the next will be changed from this glory into a body like his own glorious body where we shall see him. a seguir será transformada desta glória no corpo, como o próprio corpo dele, onde o veremos. Abraham saw the same. Abraão viu a mesma coisa. Now notice, we see how it was changed. Agora note, vemos como foi mudado. Since Calvary, we are invited to share his glory. Desde o Calvário fomos convidados a compartilhar a glória dele. Now in 1 Corinthians 12, we are baptized into his body. Agora em 1 Coríntios 12, todos nós fomos batizados formando um corpo. By one Spirit, we are all baptized, not by one water. One Spirit, we're all baptized. Por um Espírito todos nós fomos batizados, não por uma água. Um Espírito todos nós fomos batizados. That's right. Now, and then we become part of him. Isso mesmo. Agora, e então tornamo-nos parte dele. I hope I'm not keeping you too long. See, I hope I'm not. Espero que eu não esteja segurando vocês demais. Está vendo? Espero que não esteja. But it's just like a great symphony.
that's playing out or acting out a drama. Mas é justamente como uma grande sinfonia que esteja tocando ou representando um drama. Now, I don't know too much about symphonies or drama, Não conheço muito a respeito de sinfonias ou dramas, but I was watching this play. I was talking about Carmen. mas eu estava assistindo esta peça da qual eu estava falando, Carmen, When my daughter and them was in it, and they were playing in this symphony in Carmen. quando a minha filha e outros estavam nela, e eles estavam representando nesta sinfonia em Carmen. There's acting out. The music was acting out the same thing. Eles estavam representando, a música estava representando a mesma coisa. That's the way it is when you're baptized by the Holy Spirit into Christ. É assim que é quando você é batizado pelo Espírito Santo em Cristo. Now, see, many of you have read or heard the story of the great Russian composer who composed Peter and the Wolf. Agora vejam, muitos de vocês leram ou ouviram falar da história do grande compositor russo que compôs Pedro e o Lobo. And how they act that out on symbols and everything. E como eles representam isso em símbolos e tudo mais. And anyone who knows the story that's reading it off of a paper, E qualquer um que conheça a história, que esteja lendo no papel, and can hear that symphony, how it's acting that out, the drama, playing it out. e possa ouvir essa sinfonia, como ela representa isso, o drama interpretando. Well, they know every change. They can look out here and see the change. Ora, eles conhecem todas as mudanças. Eles podem olhar aqui e ver a mudança. But now what happens if the composer writes something and we find out that it isn't just acted out right? Mas agora o que acontece se o compositor escrever alguma coisa e vermos que isso não é representado direito? We find out then that there's something that happens. There's something like him. Vemos então que tem alguma coisa que acontece. Tem alguma coisa faltando. When we see them, he who composed it is made it up and wrote it out. Quando vemos eles, aquele que compôs, criou, escreveu, And then the symphony is playing it, hits a wrong note. e então a sinfonia toca uma nota errada. There's something wrong. The director gave the wrong motion. See? Tem alguma coisa errada. O regente fez o movimento errado, está vendo? And that's what's the matter today, my Lutheran brethren, E esse é que é o problema hoje, meus irmãos luteranos, my Baptist brethren, my Pentecostal brethren, all my brethren from all different denominations. That's what it is. meus irmãos batistas, meus irmãos pentecostais, todos meus irmãos de todas as diversas denominações. É isso. See? You're trying to give a note that hit back in the days of Luther, Wesley, like that. Estão vendo? Vocês estão tentando apresentar uma nota que foi tocada nos dias de Lutero ou Wesley, assim. When actually the music sheet here shows that it's another key. Quando na realidade a folha da música aqui mostra que é um outro dia. Estão vendo? Estão vendo? We can't live in the light of Luther. He was a reformer. Não podemos viver na luz de Lutero. Ele foi um reformador. We appreciate his part, but we played that out. We're way over here at the back of the book now. Reconhecemos a sua parte, mas já tocamos isso. Estamos bem aqui na parte de trás do livro agora. See, we can't play it out like that. Estão vendo? Não podemos tocar desse jeito. Now, the only way that you're ever going to be able to do it, my brethren, is this. Agora, o único jeito de vocês poderem chegar e fazer isso, meus irmãos, é isto. And brethren of the world, of the different parts of the world, I might say, Irmãos do mundo, de diversas partes do mundo, eu diria. there's only one way for that director to do. Há somente um jeito daquele regente fazer. He has to get in the same spirit that the composer was in. Then he's got it. Ele tem que entrar no mesmo espírito em que o compositor estava, então ele consegue. And when the church, the symphony itself, E quando a igreja, a própria sinfonia, where the world's watching for these signs and wonders, onde o mundo está observando esses sinais e maravilhas, when the church and the composer
and the director all get in the spirit of the composer, quando a igreja e o compositor e o regente todos entrarem no espírito do compositor, then when they say the days of miracles is past, it don't hit the right note. então quando dizem os dias de milagres já passaram, isso não toca a nota certa. But when it gets in the right swing of it, in the right spirit of it, Mas quando entra no ritmo certo disso e no espírito certo disso, how are you going to do it until the spirit comes down of the composer? Amen. como se fosse fazer isso até que o espírito do compositor desça? Amém. Then when you say the days of miracles never past, the symphony cries out, Amen. Então, quando se diz os dias de milagres ainda não passaram, a sinfonia clama, Amém. When we hit say Jesus Christ the same yesterday, today, and forever, the symphony cries out, Amen. Quando tocamos, digamos, Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, a sinfonia clama, Amém. You shall receive power. After this, the Holy Ghost has come upon you. The symphony cries, Amen. I got it. Recebereis poder depois disto, o Espírito Santo vem sobre vós. A sinfonia clama, Amém. Eu recebi. There's no more guesswork about it then. The whole symphony is right in harmony with the word. Não tem mais suposição quanto a isso, então. A sinfonia toda está bem em harmonia com a palavra. Let's go. That's it. Oh, it's a magnificent thing. Simplesmente faz. O irmão Branham bate uma mão contra a outra para ilustrar um gesto ou movimento contínuo. É isso. Oh, é uma coisa grandiosa. The director and the composer must be in the same spirit, and so must the musicians be in the same spirit to act it all out. O regente e o compositor devem estar no mesmo espírito e também os músicos devem estar no mesmo espírito para representarem tudo. And the world is wondering what's going on. E o mundo quer saber o que está acontecendo. The communism they talk about made me sick with it. Comunismo falam sobre e me deixaram enjoado disso. And all this integration and everything else and segregation. Oh, mercy. E toda esta integração e tudo mais, e segregação, oh misericórdia. Such all this nonsense when the coming of the Lord is at hand. Tal toda esta bobagem, quando a vinda do Senhor está próxima. There's something hitting wrong. Tem alguma coisa que está tocando errado. I'm afraid that the directors got out of the spirit of the composer. Receio que o regente tenha saído, regentes tenham saído do espírito do compositor. When we get that composer spirit, that original power of God, quando conseguirmos aquele espírito do compositor, aquele poder original de Deus, that the Bible said, man of old was moved by the Holy Ghost to write this Bible. Que a Bíblia disse que homens de antigamente foram dirigidos pelo Espírito Santo para escrever esta Bíblia. You'll see them two Chinese pieces of paper will come together just like God's Bible and a believer will come together. Você verá aqueles dois pedaços de papel do chinês combinar justamente como a Bíblia de Deus e um crente combinam. Because they're both in the same spirit, they're both the same thing, they dovetail right straight together. Porque ambos estão no mesmo espírito, são ambos a mesma coisa, eles se encaixam certinho. What we need today is directors. That's right. O que precisamos hoje é de regentes, isso mesmo. Back to the Word, back and believe it, just as it said. De volta à palavra, de volta a crer nela justamente como ela disse. Then you see the God Himself. Então se vê a Deus, Ele mesmo. That's the unveiling. The drama's made real. Esse é o desvelar. O drama se tornou real. Today they say, well, He's a historical God. Hoje dizemos, bem, Ele é um Deus histórico. We know He crossed the Red Sea. He did all this and He was in the fiery furnace with the Hebrew children. Sabemos que Ele atravessou o Mar Vermelho. Ele fez tudo isso e Ele estava na fornalha ardente com os filhos hebraicos. What good's a God of history if He isn't the same today? De que serve um homem da história se ele não é o mesmo hoje?
man is ever glorifying God for what he did do, thinking of what he will do and ignoring what he's doing. O homem sempre glorifica a Deus pelo que ele fez, pensa no que ele fará e ignora o que ele está fazendo. That's just in man to do that. Isso está no homem fazer isso. And it's the same thing today, my brethren. It's the very same thing. E é a mesma coisa hoje, irmãos. É a mesmíssima coisa. Oh, my. Let's get back and get the symphony playing right. Where the world can see. Oh, que coisa! Vamos voltar e fazer que a sinfonia toque certo quando o mundo possa ver. Jesus said, if I be lifted up from this earth, I'll draw all men unto me. And he's the same yesterday, today, and forever. Jesus disse, quando eu for levantado desta terra, todos eu atrairei a mim. E ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Let the directors get in the right spirit with the musicians and with the composer. Everything will be all right. Deixe os regentes entrarem no espírito certo com os músicos e com o compositor. Tudo estará bem. And we're no guesswork about it. We are identified with him, man. Então estamos... Nada de suposição quanto a isso. Estamos identificados com ele, então. Hebrews 13:8 said he's the same yesterday, today, and forever. Hebreus 13:8 disse, ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. We're identified with him in Acts 2. Estamos identificados com ele em Atos 2. We're identified with them with the same baptism, same thing. Estamos identificados com eles com o mesmo batismo, a mesma coisa. All he was then, and all he is, all he was, and all he is, we are. Exactly. Tudo que ele foi então, e tudo que ele é, tudo que ele foi, e tudo que ele é, nós somos, é exatamente isso. Just like if I want to be a true American, justamente como se eu quiser ser um verdadeiro americano, I've got to be identified with everything she was, everything she is. Tenho que estar identificado com tudo que ele foi, tudo que ele é. I've got to be identified with it. If I am a true American. Tenho que estar identificado com ele se eu sou um verdadeiro americano. If I am a true American, then I landed on Plymouth Rock. Amen. I did. Se sou um verdadeiro americano, então eu desembarquei em Plymouth Rock, local onde os peregrinos cristãos ingleses, chamados de pais peregrinos, desembarcaram nos Estados Unidos. Amém. Desembarquei. If I'm an American, so did you. You landed on Plymouth Rock with the Pilgrim Fathers. Se sou americano, você também. Você desembarcou em Plymouth Rock com os pais peregrinos. On Plymouth Rock, when they landed out there, I was with them. So was you, everybody. Em Plymouth Rock, quando desembarcaram lá, eu estava com eles. Você também estava. Todos. I rode with Paul Revere, right down the road to warn over danger. Eu cavalguei com Paul Revere, revolucionário norte-americano. Estrada abaixo para divertir do perigo. That's exactly right. É exatamente isso. Right down here at Valley Forge, I crossed the icy Delaware. Bem aqui, no Valley Forge, eu atravessei o congelado Delaware, With a bunch of soldiers who half of them didn't have shoes on. quando um bando de soldados que a metade deles não estava de sapatos. I prayed all night with George Washington beforehand. Eu orei a noite toda com George Washington antecipadamente. I crossed the Delaware with a vision in my heart. We are Americans. Eu atravessei o Delaware com uma visão no coração. Somos americanos. Yes, sir, at Valley Forge. I certainly did. Sim, senhor, no Valley Forge. Sem dúvida que atravessei. I returned thanks with the original Thanksgiving fathers. I returned thanks to God. Dei graças com os pais originais da ação de graças. Os peregrinos, ao chegarem nos Estados Unidos, deram graças a Deus por terem sobrevivido e estabelecido o dia de ação de graças. Dei graças a Deus. If I'm a real American, I was identified there at that table. Se sou um verdadeiro americano, eu estava identificado lá naquela mesa. If I'm a real American, I was identified when I stood with Stonewall Jackson. Se sou um verdadeiro americano, eu estava identificado quando fiquei de pé com Stonewall Jackson. If I'm a real American, I was identified at the Boston Tea Party. Yes, sir. Se sou um verdadeiro americano, eu estava identificado na festa do chá em Boston, quando houve uma revolta. Sim, senhor. When we refused to have things pulled over our eyes.
quando recusamos ser enganados, When I was real American, I was identified there with that. Yes, sir. Oh, my. quando eu era um verdadeiro americano, eu estava identificado aí com isso, sim, senhor. Oh, que coisa! I rang the Liberty Bell the first 4th of July in 1776. Eu bati o sino da liberdade no primeiro 4 de julho, dia da independência dos Estados Unidos, em 1776. I rang the Liberty Bell here and declared that we are independent. Eu toquei o sino da liberdade aqui e declarei que somos independentes. To be a real American, I had to. Para ser um verdadeiro americano, eu tive que fazer isso. I was identified with her shame in the Revolutionary. When brother fought against... Eu estava identificado com a vergonha dele na Revolução, quando o irmão lutou contra... I've got to bear her shame as same as I have to bear her glory. If I'm an American, I have to be. Tenho que levar a vergonha dele do mesmo modo que tenho que levar a sua glória. Se sou americano, tenho que ser. I was identified with her. Yes, sir. Estava identificado com ele, sim, senhor. I was identified at Gettysburg down there when Lincoln made his speech. Yes, sir. Eu estava identificado lá em Gettysburg, quando Lincoln fez o seu discurso, sim, senhor. I was on Wake Island, over them bloody soldiers' body. Eu estive na ilha Wake, em cima daqueles corpos sangrentos dos soldados. I rose in Wake Island. On Guam, I helped hoist that flag. Eu me levantei na ilha Wake, em Guam. Ajudei a rastear aquela bandeira. I'm a real American. Amen. Sou um verdadeiro americano, amém. All she is, I am, and proud of it. Yes, indeed. Tudo que ele é, eu sou. E com orgulho disso, sim, sem dúvida. All America has been, all she is, I'm still that to be American. Tudo que foi os Estados Unidos, tudo que ele é, ainda sou isso para ser americano. Everything she was, I have to be because I'm identified with her. Tudo que ele foi, eu tenho que ser, porque estou identificado com ele. Same thing by being a true Christian. A mesma coisa, ser um verdadeiro cristão. You have to be identified with it. Tem que se estar identificado com isto. I preached with Moses and with Noah and warned the people of their oncoming judgment to be a real Christian. Eu preguei com Moisés ou com Noé e adverti o povo do juízo que se aproximava para ser um verdadeiro cristão. I was with Moses at the burning bush. I saw the pillar of fire. I saw his glory. Eu estive com Moisés na sarça ardente, vi a coluna de fogo, vi a glória dele. I was with Moses up there in the wilderness. Eu estava com Moisés lá no deserto. To be a Christian, I have to be identified with everything God was. To be a Christian. Para ser cristão, tenho que estar identificado com tudo que Deus foi para ser cristão. I seen his glory. I heard his voice. Don't try to explain away from me now, because I was there. Eu vi a sua glória, ouvi a sua voz. Não tente me afastar disso com explicações agora, porque eu estava lá. I know what I'm talking about. I seen what happened. Yes, sir. Sei do que estou falando. Eu vi o que aconteceu, sim, senhor. I was at the Red Sea. Eu estava no Mar Vermelho. When I seen the Spirit of God move down and part the water from one side. Quando vi o Espírito de Deus descer e de lado separar a água, Not through a bunch of reeds that you're trying to say that. não atravessando por um monte de junco, como estão tentando dizer hoje, But through about a 90-foot sea. mas atravessando um mar de mais ou menos 90 pés, 27 metros. I seen the Spirit of God. I walked with Moses through that dry ground across that Red Sea. Eu vi o Espírito de Deus, atravessei com Moisés aquela terra seca, de lado a lado daquele Mar Vermelho. I stood by Mount Sinai and seen the thunder and lightning falling. Encontrei-me no Monte Sinai e vi o trovão e relâmpago cair. I ate manna with them out there. I drank from that rock. I'm still doing it tonight. Eu comi maná lá com eles, eu bebi daquela rocha, ainda estou bebendo hoje à noite. I was identified with the manna eaters. Eu estava identificado com os que comeram maná.
I was identified with them that drunk from the rock. Eu estava identificado com os que beberam naquela rocha. I was also identified when Joshua blew a trumpet and the walls of Jericho fell down. Eu também estava identificado quando Josué tocou a trombeta e as muralhas de Jericó caíram. I was in the lion's den with Daniel. Eu estava na toca dos leões com Daniel. I was in the fiery furnace with the Hebrew children. Eu estava na fornalha ardente com os filhos hebraicos. I was with Elijah on Mount Carmel. Eu estava com Elias no Monte Carmelo. I was with John the Baptist and before them critics. Eu estava com João Batista e diante daqueles críticos. I seen the Spirit of God descending. Eu vi o Espírito de Deus descer. I heard the voice of God say, "This is my beloved Son, in whom I'm pleased to dwell in." Eu vi a voz de Deus descer. Este é meu filho amado em quem me compraz habitar. Yes, sir, I sure was identified with him. That's exactly right. Sim, Senhor, sem dúvida que eu estava identificado com ele. É exatamente isso mesmo. I was identified there at the grave of Lazarus when he raised up Lazarus. Eu estava identificado lá no túmulo de Lázaro quando ele ressuscitou Lázaro. I was identified at the woman at the well when he told her sins. Yes, sir. Eu estava identificado com a mulher junto ao poço quando ele lhe contou os seus pecados. Sim, Senhor. I surely was identified with him in his death. Sem dúvida eu estava identificado com ele na sua morte. And I was identified on the first Easter. I raised with him from death. Eu estava identificado na primeira Páscoa. Eu ressuscitei com ele. I'm identified with him in his death. Estou identificado com ele na sua morte. I was with the 120 in the upper room. I was identified up there with them. Eu estava com 120 no cenáculo. Eu estava identificado lá com eles. I feel religious. Oh, my! Oh, eu me sinto religioso. Oh, que coisa! I was identified there. I'm one of them. Eu estava identificado lá. Sou um dos tais. I was identified. I got the same experience they had. Eu estava identificado. Eu tive a mesma experiência que eles tiveram. I was there when it happened to be a true Christian. Eu estava lá quando isso aconteceu para ser um verdadeiro cristão. I witnessed the mighty rushing wind coming. I witnessed that. Eu testemunhei o vento impetuoso e veemente que veio. Eu testemunhei isso. I felt the power of God as it shook. Senti o poder de Deus quando sacudiu. I was with them that spoke in tongues. Eu estava com os que falavam em línguas. I felt the anointing coming and I was with them. Eu senti a unção vir aí. Eu estava com eles. I was identified with them when the Holy Ghost began to speak through tongues with them. Eu estava identificado com eles quando o Espírito Santo começou a falar através de línguas com eles. I was with Peter before the critics in Acts 2. Eu estava com Pedro diante dos críticos em Atos 2. When he preached a great sermon and I was identified with him. Yes, sir. Quando ele pregou o grande sermão eu estava identificado com ele, sim, Senhor. And Acts 4, when they assembled together, I was with them when the building shook. Em Atos 4, quando se reuniram, eu estava com eles quando a edificação chacoalhou. After prayer meeting, the building shook where they were sitting. I was identified there with them. Depois da reunião de oração, a edificação onde se encontravam chacoalhou. Eu estava identificado lá com eles. I preached with Paul on Mars Hill. Yes, sir. Preguei com Paulo no Areópago. Sim, Senhor. I was with John on the Isle of Patmos and seen his second coming. Eu estava com João na ilha de Patmos e vi a segunda vinda dele. I was with Luther in the Reformation. Eu estava com Lutero na Reforma. I was with Wesley, that firebrand, snatched from the fires. Eu estava com Wesley, aquele tição tirado do fogo. When the great revolt against the Anglican Church, I was there with him. Quando houve a grande revolta contra a igreja anglicana, eu estava com ele. Here I am tonight, 1964, in Philadelphia, Pennsylvania. E aqui estou hoje à noite, em 1964, na Filadélfia, Pensilvânia. Identified with the same kind of group, with the same kind of an experience. Identificado com o mesmo tipo de grupo, com o mesmo tipo de experiência. I must be to be a Christian. Devo estar para ser cristão. I must stay identified
identified where the Word of God is being manifested. Devo permanecer identificado onde a palavra de Deus está sendo manifestada. I'm identified with a group that feels the Spirit of God. Estou identificado com um grupo que sente o Espírito de Deus. I'm identified with a group that knows He's unveiled. Estou identificado com um grupo que sabe que Ele está desvelado, That knows He's the same yesterday, today, and forever. que Ele sabe que Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. That knows that this is not a fanaticism. It's Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. E sabe que isto não é fanatismo, é Jesus Cristo mesmo ontem, hoje, eternamente. I'm identified with that group here tonight. Estou identificado com esse grupo aqui hoje à noite, Yet they're called a bunch of heretics, yet a bunch of fanaticism on account of the Word of God. ainda que é chamado de bando de heréticos, ainda que é um monte de fanatismo por conta da palavra de Deus. But I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ, for it's the power of God unto salvation of them all. Mas não estou envergonhado do Evangelho de Jesus Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação desses. I'm with them living epistles I spoke of, Estou com eles, epístolas vivas de que falei, indicated. God veiled in human form in men and women. vindicados, Deus velado em forma humana em homens e mulheres. Oh, God, in His Martha again, unveiled Himself and make Himself known to His people. Oh, Deus, em Morfe, de novo desvelou-se, deu-se a conhecer ao seu povo. The great King who laid aside His glory. O grande rei que colocou de lado a sua glória. Yet a little while and the world won't see me no more. I'll be veiled to them. Ainda um pouco e o mundo não me verá mais. Estarei velado para eles. But ye shall see me, for I'll be with you even in you, all the way to the consummation. Mas vós me vereis, pois eu estarei convosco, mesmo em vós até a consumação. Changing from Luther to Wesley to on, from glory unto glory, I'm still the same God. Mudando de Lutero a Wesley, continuamente de glória em glória, ainda sou o mesmo Deus But going back to the original glory. Hallelujah. que vai voltar à glória original. Aleluia. He has broken every denominational veil, every sound barrier. Ele ultrapassou todo véu denominacional, toda barreira de som. That sound that says, oh, that's fanaticism. He broke right through that. Aquele som que diz, isso é fanatismo. Ele ultrapassou isso direto. The sound that come out of there said, O som que saiu daí disse, oh, them people are crazy. He broke right through that veil. Yes, he did. essa gente é louca. Ele ultrapassou esse véu direto. Sim, ele ultrapassou. Oh, you can't do it. You're nothing but a bunch of fanatics. He broke right through that. Vocês não conseguem fazer isso. Vocês não passam de um bando de fanáticos. Ele ultrapassou isso direto. No such a thing as divine healing. He broke right through that. Nada dessa coisa de cura divina. Ele ultrapassou isso direto. Oh, my! Oh, His Word said He would. You can't conquer the Word of God. Que coisa! Pois a sua palavra disse que ele ultrapassaria. Não se pode conquistar a palavra de Deus. And there He stands yet tonight, the mighty conqueror. E aí se encontra ele ainda hoje à noite, o poderoso conquistador. Since He broke every Methodist, Baptist, Presbyterian, every other kind of veil. Desde que ele rasgou todo o véu metodista, batista, presbiteriano, qualquer outro tipo. He still stands among His people tonight, unconquered by traditions. Ele ainda se encontra entre o seu povo hoje à noite, inconquistado por tradições. People say what they want to, do what they want to, anything they want to. Deixe as pessoas dizerem o que queiram, fazerem o que queiram, qualquer coisa que queiram. God comes breaking right through that sound barrier. Deus vem ultrapassando direto essa barreira de som. And remember, they tell me when a plane really breaks that sound barrier, there's no limit to its speed. E lembre-se, contam-me que quando um avião realmente ultrapassa aquela barreira do som, não há limite à sua velocidade. Now I'm telling you, when you break that traditional barrier, that Jesus was way back and He isn't now. E eu estou lhe dizendo que quando você ultrapassa essa barreira denominacional de que Jesus foi lá no passado e agora Ele já não é, When you find He's the same yesterday and forever, quando você descobrir
que Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. There's no limit to what God would do right here in this convention and show this world what they need. Não haverá limite ao que Deus pode fazer aqui mesmo nesta convenção e mostrar a este mundo o que eles necessitam. Not a world's fair, but a world revival that'll be filled and baptized with the presence of the living God. Não uma feira mundial, mas um reavivamento mundial que será enchido e batizado com a presença do Deus vivo. And Morphin and veiling himself into human flesh. Hallelujah. Em morfe, desvelando-se em carne humana. Aleluia! I believe it. Broken every barrier, every veil. Creio que ultrapassou toda a barreira, todo o véu, Every veil, nothing could hide his presence. todo o véu. Nada podia esconder sua presença. When people get hungry in their heart, there's a veil ready to be broke. You can just depend on that. Quando as pessoas ficam famintas no coração, há um véu a ponto de ser ultrapassado. Você pode depender disso. In every veil by his great Holy Spirit. And here he stands tonight, the mighty conqueror. Rasgue todo o véu pelo seu grande Espírito Santo. E aqui ele se encontra hoje à noite, o poderoso conquistador. Same yesterday, today, and forever. O mesmo ontem, hoje e eternamente. Healing the sick, baptizing the believers, just as he always did. Curando o enfermo, batizando os crentes juntamente como ele sempre fez. He's the mighty conqueror. Ele é o poderoso conquistador. Doomed devils are on the run. Yes, sir. Demônios condenados estão fugindo. Sim, Senhor. They always are when he's around. Eles sempre estão quando ele está por perto. Closing, you might say this. Encerrando, direi isto. There was read a story many years ago about an old violinist. Li uma história há muitos anos atrás sobre um velho violonista. He had an old violin he was going to sell. You've heard the story many times. E ele tinha um antigo violino e ia vendê-lo. Você já ouviu falar dessa história muitas vezes. And they wanted to sell it for a certain thing. E queriam vendê-lo para determinada coisa. And the auctioneer said, who will give me so-and-so? And I believe he's offered a few coins, maybe 50 cents or something. E o leiloeiro disse, quem me dá tanto? E creio que ele ofereceu umas moedas, talvez 50 centavos ou algo assim. Going once, going twice. Lá vai dois. Directly a man raised up in the back and he said, just a minute. Diretamente um homem se levantou na parte de trás, ele disse, só um minuto. He walked up and got it. Let's think if he played this. Ele se aproximou e o pegou. Imaginemos que ele tocou este. There is a fountain filled with blood, drawn from Emmanuel's veins. When sinners plunge beneath the flood, lose all their guilty stains. Then when he laid it down, there was a dry and a place. Há uma fonte cheia de sangue, tirada das veias de Emanuel. Quando os pecadores nela imergem, perdem todas as manchas de pecado. Então, quando ele o deixou, não havia um olho seco nesse lugar. Then he said, who offered? Então ele disse, quem oferece? One said 5,000, 10,000. It was priceless. Um disse, 5.000, 10.000. Ele era inestimável. Why? The old master of the violin had revealed its true quality. Por quê? O velho mestre do violino havia revelado a verdadeira qualidade dele. Oh, brother, sister, now let the master of this word who wrote it, the great Holy Spirit. Oh, irmão e irmã, agora deixe o mestre desta palavra, que a escreveu, o grande Espírito Santo, Rosin up his bow with love and pull it across your heart. passar a resina do amor no arco dele e com isso atravessar o seu coração. There is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's vein. You'll see the full value and see the unveiled God come out in view. Há uma fonte cheia de sangue tirada das veias de Emanuel. Você verá o valor integral e verá o Deus desvelado tornar-se bem visível. He's just the same as he was when he fell on the day of Pentecost upon the people. Que ele é justamente o mesmo,
como quando ele caiu no dia de Pentecostes sobre as pessoas. When he kenosis himself, emptied right into it. That's right. Quando ele, Kenos, a si próprio, esvaziou-se diretamente dentro deles. Isso mesmo. You say, Brother Branham, I've tried, I've done this, that, the other. Você diz, irmão Branham, eu tentei, tenho feito isto, aquilo mais. One day I was having a meeting at Carlsbad, New Mexico. Um dia eu estava tendo uma reunião em Carlsbad, Novo México. And we went down in this big old bat den down there, and it was kind of spooky looking. E fomos a certa caverna de morcegos lá embaixo. E tinha aspecto meio assombroso. We got down there, the man, when he got down there to this place, he snapped the lights off. E descemos lá, e o homem, quando ele chegou lá neste lugar, ele desligou as luzes. And oh my, you can imagine how dark it was. E ó que coisa! Dá para você imaginar como ficou escuro. It's so dark you could feel it. Estava tão escuro que dava até para sentir. And that's just about the way the times are getting. E é mais ou menos desse jeito que os tempos estão se tornando. When we see the church that fails to recognize God's word, Quando vemos a igreja que falha em reconhecer a palavra de Deus, when you see our daughters of Zion doing the way they're doing, quando se vê que as nossas filhas de Sião estão agindo do jeito que estão, when you see our brothers that smokes and drinks and tells dirty jokes and things, quando se vê os nossos irmãos que fumam e bebem e contam piadas sujas e coisas assim, is still trying to hold their confession in Christ. e ainda tentam manter a confissão deles em Cristo. Oh my, it's dark, it's pitch dark. Oh, que coisa! Está escuro, está uma escuridão. We see the sign of his coming. Vemos o sinal da sua vinda. It's always dark, it's just before day. Haverá. Sempre é mais escuro pouco antes do dia. Then the morning star comes out to hail the day and to herald and show that it's coming. Então a estrela da manhã aparece para saudar o dia e para anunciá-lo e mostrar que ele se aproxima. Notice, in there, when they turn that off, there's a little girl just screams at the top of her voice. Note, aí dentro, quando desligaram isso, tinha uma menininha que berrava com tudo que tinha. And there's a little boy standing by the guide, E tinha um menininho ao lado do guia. and he's seen that guide when he switched the lights off like that. E ele viu quando esse guia desligou a luz assim. And that little sister is just about to have a fit. E essa irmãzinha estava a ponto de ter um ataque. She's screaming, jumping up and down. Ela estava berrando e dando pulos. Oh, what's going to happen next? What's the matter? What's the matter? Oh, depois vai acontecer o quê? Qual é o problema? Qual é o problema? You know what he screamed? Sabe o que ele gritou? He said, don't fear, little sister. There's a man here who can turn on the lights. Ele disse, não tenha medo, irmãzinha. Tem um homem aqui que pode acender a luz. Listen, little sister, you might think we're small and in the minority. Ouça, irmãzinha. Talvez você pense que somos pequenos e na minoria. But don't fear, there's a man here who can turn on the lights. Mas não tenha medo. Há um homem aqui que pode acender a luz. That's the Holy Spirit. You believe it? Esse é o Espírito Santo. Você crê nisso? Let us bow our heads just a moment. I'm sorry to keep you. Inclinemos nossas cabeças só um momento. Desculpe por tê-los segurado. Oh, great God of heaven, unveiling yourself, unfolding yourself, making yourself known, the great King of glory. Ó grande Deus do céu, desvelando-te, desvendando-te, dando-te a conhecer o grande Rei da Glória. Take these little illustrations tonight and let them fall down at the hearts of the people. Toma estas pequenas ilustrações hoje à noite e deixa que caiam dentro do coração das pessoas. And may we see that unveiled one, E que vejamos aquele ser desvelado, that one who came down and rent the veil of the temple, aquele que desceu e rasgou o véu do templo and then went right out of that veil, come right down into human veils again on the day of Pentecost. e então diretamente saiu daquele véu, desceu diretamente e entrou em véus humanos novamente no dia de Pentecostes. Has ever been the same, changing from glory to glory.
tem sempre sido o mesmo, transformando-se de glória em glória. And now we're right back like all nature acting, E agora estamos de volta, como toda a natureza age, right back to the original seed, de volta à semente original, right from one church age to another. diretamente de uma igreja para outra. And in this last age here we are right back to the original thing that fell on the day of Pentecost. E nesta última era aqui estamos de volta à coisa original que caiu no dia de Pentecostes, To fulfill every scripture, the light in the evening time, para cumprir toda a Escritura à luz do entardecer. and the works that I do shall you also, and so many things that you promised in your word. E as obras que eu faço também fareis, e tantas coisas que tu prometestes em tua palavra. Father, if there be one here who has never broke through that veil yet, Pai, se houver alguém aqui que ainda não passou além desse véu, or if there be one here who's just impersonated someone who has went through the veil, give grace tonight, Father. ou se houver alguém aqui que apenas imitou uma pessoa que passou além do véu, dá graça hoje à noite, Pai. May they see that mighty conqueror standing here. Que possa ver aquele poderoso conquistador que se encontra aqui, Full of grace and power to forgive. Grant it, Father. cheio de graça e poder para perdoar. Concede, Pai. And while our heads are bowed, E enquanto estamos de cabeça inclinada, would there be some in here, how many might I say that, would say, haverá alguns aqui? Quantos, direi assim, diriam: Brother Branham, I'm lifting my hand. Pray for me. Irmão Branham, estou de mão levantada. Orem por mim. Just keep your head bowed and raise your hand. Fique de cabeça inclinada e levante a mão. I want to break through every veil so I can really see the conqueror. Quero ultrapassar todo o véu até eu realmente poder ver o conquistador. God bless you. My, the hands up in the balconies to the right. God bless you. Deus os abençoe. Que coisa, as mãos. Lá nas galerias à direita. Deus os abençoe. Balconies to the back. Rick. God bless you. Be real honest. Galerias na parte de trás. Deus os abençoe. Seja bem honesto. To the left. Raise your hand. À esquerda, levante a mão. Say, Brother Branham, I might have been a Christian for years, Diga, irmão Branham, pode ser que já faça anos que sou cristão, but really, I've never come through that veil. mas na realidade nunca ultrapassei aquele véu. I've really never done it. I haven't got that what they had then. Nunca na realidade fiz isso. Eu não tenho aquilo que eles tinham naquele tempo. Today I'm a hot-bedded plant. Hoje temos. Sou planta de canteiro aquecido. You take a flower that's raised in a hotbed, you have to bathe it, pet it, spray it, water it. Pegue uma flor que foi cultivada num canteiro aquecido. Você tem que mimá-la, acariciá-la, pulverizá-la, dar-lhe água. But that original plant that grows out there on the desert, Mas aquela planta original que cresce aqui no deserto, same kind of a flower, looks like it. It don't get a bit of water, but no bugs get on it. It's rugged. It's a real. o mesmo tipo de flor, parece que é. Ela não recebe um pouquinho d'água, mas nenhum bicho a ataca. É vigorosa, é verdadeiramente... Could you compare Christianity today with what it was then? Você poderia comparar cristianismo com cristianismo hoje com o que era naquele tempo? Could you imagine this group, what we call Christians today across the world? Você poderia imaginar este grupo, o que chamamos de cristãos hoje, de um lado a outro do mundo, Being like those was after Pentecost? ser como eles foram depois de Pentecostes, Babied and patted and from one church to another. mimados e acariciados, e de uma igreja para outra, Say something you don't like, get up and walk out. e se dizem algo que não gostam, e levantam-se e saem? No, oh, could you imagine that? No. What is the matter? It's a reproduction. E você poderia imaginar isso? Não. Qual é o problema? É uma reprodução. Michelangelo, that created the monument of Moses. Miguel Ângelo, que criou o monumento de Moisés. You can get a reproduction of that very cheap. Você pode conseguir uma reprodução disso muito barata, But the original, the one who painted the Lord's Supper, mas o original,
Aquele que pintou a ceia do Senhor, I guess that original painting would run into millions of dollars, if you could even buy it. suponho que essa pintura original custaria milhões de dólares se o menos pudesse comprá-la. I don't even know where it's at. Nem sei onde está. But you can buy a cheap reproduction of it for about $1.98. You can. Mas você pode comprar uma reprodução barata dela por mais ou menos $1,98. Você pode. And that's the way it is today. E é assim que é hoje. A cheap Christian, a reproduction, just a church joiner. Um cristão barato, uma reprodução, nada mais que uma pessoa que se une à igreja. You can buy them out for a cigarette or a common drink Pode-se comprá-lo por um cigarro ou uma bebida comum, or for a woman with cut hair, painted lips. You can buy her for anything in the fashions of the world. ou para uma mulher de cabelo cortado, lábios pintados, pode-se comprá-la por qualquer coisa das modas do mundo, But you can't touch that genuine. mas não se consegue tocar aquela genuína. I see him in full view, the same yesterday, today, and forever. Eu o vejo em plena vista, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Oh, Christian, don't you want to be a real Christian? Ó cristão, você não quer ser um cristão verdadeiro? If there's any that didn't raise your hands, will you do it while I'm just going to pray? Se alguém não levantou a mão, quer levantar enquanto vou simplesmente orar. God bless you. God bless you. Oh, that's just fine. Just look at it. Deus o abençoe. Deus o abençoe. Oh, isso é ótimo. Apenas veja Our Heavenly Father, nosso Pai Celestial. thy word shall not return to thee void. A tua palavra não voltará vazia a ti. You is the one who made the promise. I'm only responsible for saying that you said it. Foste tu quem fez a promessa. Sou apenas responsável por dizer que tu disseste isso. I'm just repeating your words. Estou apenas repetindo as tuas palavras. You said, he that heareth my word and believeth on him that sent me has eternal life. Tu disseste, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem vida eterna. You promised it. Tu prometeste, And Lord, we know we have them reproductions today. Many that say they believe when they don't. It shows up. e Senhor, sabemos que temos essas reproduções hoje. Muitos que dizem crer quando não creem. Isso aparece. But Lord, there's some genuine too. Mas, Senhor, tem alguns genuínos também. I pray that you'll just grant in here tonight Rogo que tu concedas aqui hoje à noite that every man and woman, boy or girl, no matter what nation they are, que todo homem, mulher, moço e moça, não importa de que nação sejam, what color they are, what church they belong to, que cor sejam, a que igreja pertençam, oh God, fill them. ó Deus, preenche-os. May they see the real manifestation of that same Jesus today right among us. Que vejam a verdadeira manifestação daquele mesmo Jesus hoje, bem entre nós, As he was at the day of Pentecost, when he revealed himself for this age, being the Holy Ghost. Grant it. como ele foi no dia de Pentecostes, quando ele se revelou para esta era, sendo o Espírito Santo. Concede. Seeing the words fulfilled, the prophecies come to pass. Vendo as palavras cumprirem-se, as profecias acontecerem, We compare today what's called the Church of the World or the World Council of Churches comparamos hoje o que se chama a Igreja do Mundo, ou o Concílio Mundial de Igrejas, and compare that with the promise on Pentecost. e comparamos isso com a promessa em Pentecostes. There's no comparison at all. De jeito nenhum tem comparação. We cannot get our dirty clothes washed on that ticket. Não podemos mandar lavar nossas roupas sujas com essa etiqueta. Lord God, if we'll come back to that fountain, there's a cleansing process. Mas, Senhor Deus, se voltarmos para aquela fonte, há um processo de limpeza. Then our experience in God's Word will match one another. Então a nossa experiência e a experiência de Deus combinarão. Then we can claim our possession. Então podemos tomar posse do que é nosso. Grant it, Lord, tonight as I commit these people in your hands. Concede, Senhor, hoje à noite, enquanto entrego essas pessoas em tuas mãos. Give to each one what we have need of, Father. We ask in Jesus' name. Amen. Dá a cada um que temos necessidade, Pai. Pedimos em nome de Jesus.
Amém. God bless you. Deus os abençoe. Thank you a lot for standing and waiting a long time. I'm sorry I kept you to 10 minutes after 10. Muito obrigado por ficar em pé, esperando bastante. Desculpem por tê-los segurado até as 10:10. God be with you till see you in the morning. I'll turn the service now to, I suppose, to Master Sermon. Deus esteja com vocês até eu vê-los de manhã. Entrego o culto agora suponho, para o mestre de cerimônias.